Ora, sejam bem-vindos ao nosso último painel do Dia Mundial das Redes Sociais, que temos estado a transmitir toda a tarde o evento. Este é o sexto painel. Podem já agora rever os painéis anteriores, basta ir ao canal marketingdigital360.net/YouTube. Podem ver todos os painéis, rever, ou então ao site socialmedia360.com ou ao nosso Facebook. E podem ver todas as apresentações que estão gravadas, ficam gravadas de imediato. Portanto, o nosso último painel, último, mas não menos importante, é dedicado a vendas e a analíticas, duas coisas estão relacionadas e ao próprio retorno do investimento. Por isso, coloquem as vossas questões, partilhem este vídeo, subscrevam o nosso canal e utilizem também a hashtag SMD360, eu vou passar lá aqui, SMD360 é a hashtag oficial do evento, para vocês partilharem comentários, vídeos, imagens em todas as redes sociais. Nós vamos acompanhando, eu vou-vos mostrar aqui o nosso Tagboard. Como podem ver, temos aqui imensas imagens e vídeos dos painéis anteriores. Portanto, isto é um histórico de tudo o que temos realizado. Por isso, o que vocês partilharem por aqui irá ficar. Aliás, está aqui um do Pedro Simões, que está agora connosco, que partilhou aqui quando estava a conduzir com a hashtag. E portanto, ficou aqui e muito bem. Eu vou então passar a apresentar os nossos convidados de hoje. Primeiro é o Rui Castro, que é consultor na área de marketing digital. O Pedro Simões. Oh, Pedro, já agora se conseguires colocar aí o título, seria bom para ficar identificado. Senão podes improvisar de outra maneira. Estou a ver que tens um tablet lá ao fundo. Podes também colocar lá alguma Espera aí. informação. O Paulo Nogueira, que é o. Estamos a falar da Colômbia, Onde é que é o ambiente de é trabalho nosso disto? convidado, e agradecemos imenso, da empresa Lead for Sales, da área de conversão e vendas, Vai buscar e aquela imagem do Marcelo ambiente de trabalho. Simões, que é Aquela Country imagem do Manager ambiente de trabalho. da Ed Salsa. Aquela do muro, que tinha o meu Muito nome. obrigado. Ó Pedro, se estás a falar, mas estás em direto, Está tá? bem, Está bom. está Portanto, bem. É podes pessoal encurtar os da seus, que és para continuar a falar. Por isso, nós vamos acompanhar também os vossos comentários aqui no nosso YouTube. Já temos aqui 42 pessoas a ver em direto, portanto, se partilhar em várias redes, vamos conseguir chegar ainda mais pessoas. Que coisa bonita. Poder chegar às vossas. Entretanto, o Pedro já conseguiu colocar o seu título, ok? Agora estás ainda mais bonito, Pedro, estás aí com o título. Aliás, tens aí o cenário com likes, muito, muito interessante. Bem, eu vou então passar-vos a palavra. Eu começaria pelo Rui, portanto, vou passar-lhe a palavra, e neste caso ele vai-nos falar sobre um projeto que ele tem experiência, como é que nós podemos efetuar vendas via mobile. Mobile não é uma tendência, é uma realidade, é muito importante. A maioria das empresas ainda se esquece deste componente do mobile, é uma realidade que temos constatado no terreno, e toda a gente quer vender naturalmente, todas as empresas com fins lucrativos querem vender, e por isso têm que saber vender no mobile. O Rui, o que é que nós temos que fazer? Que boas práticas é que nós temos que ter para vender no mobile? E já agora, baseado na tua experiência, o que é que tu recomendas que seja feito nesta área? Olá, olá Vasco, olá a todos. Quero agradecer o convite. Saúdo os meus colegas de painel que bem conheço. Estamos entre amigos, portanto, o que é muito bom. Saúdo também todos os que estoicamente se têm mantido aqui a acompanhar este Dia Mundial das Redes Sociais que estamos a assinalar e que é muito importante. Estamos a assinalar, já há pouco, no painel anterior. O Filipe Carrera, que estamos a assinalar da forma certa e no local certo, acho que sim, é verdade, e acho que é de assinalar também isso. Pronto, relativamente àquilo que me falas, eu efetivamente estou aqui para vos falar sobre vendas online e vendas online geradas pelas redes sociais. A verdade é que as vendas online geradas através das redes sociais estão a subir e a cota de acesso às redes sociais através de dispositivos móveis também está a subir de uma forma generalizada e em todos os mercados. A título de exemplo, e só para ilustrar aqui o peso que o social media está a ter nas vendas online de uma forma geral,
uma notícia que li há dias sobre a Control Freak, que é um retalhista de videojogos, que o seu CEO afirmava que o YouTube foi responsável por 30% das vendas em 2013. Portanto, estes 30% representam $1 milhão. É assinalável numa empresa, que atenção, um retalhista exclusivamente online. Que atribui o... Qual é o nome da empresa? Eu posso pesquisar no YouTube alguma informação para mostrar? Sim, Control Freak, com K. Começa com K, o Control. Se quiser, podes continuar a falar. Sim. O CEO tem um nome estranhíssimo, não me atrevi sequer a tentar memorizar o nome. E o digital, pronto, o e-commerce e o e-commerce continuam a crescer, não é? Só no primeiro quarto deste ano, o e-commerce nos Estados Unidos, atenção, são números dos Estados Unidos, cresceu 23%. Uma ligeira quebra em relação ao primeiro quarto de 2013, mas ainda assim uma subida assinalável de 23%. E como dizia, o digital é um canal por excelência para vendas de infoprodutos, conteúdos, aplicações móveis, o que for. Mas também não só, portanto, os produtos, qualquer tipo de produto é perfeitamente vendável online. E do meu ponto de vista é muito importante que as empresas, que sejam elas quais forem, de que dimensão forem, e que estão a apostar em e-commerce e em e-commerce, ponderem muito bem a estratégia de integração destes canais com as redes sociais, com as redes sociais em que estão presentes, porque é cada vez mais importante que essa integração seja feita e seja bem feita, porque pode disso depender o bom resultado ou não da operação de vendas online. Só mais um indicador que eu acho muito, muito relevante. Existem previsões que indicam que em 2017 só nos Estados Unidos o e-commerce pode vir a ser responsável por um volume de negócios de $108 mil milhões. É qualquer coisa de assinalável. Em 2011, creio que eram à volta de... não chegava bem a $13 mil milhões. Portanto, uma subida muito, muito assinalável. Portanto, no fundo, esta é a minha mensagem. Depois eu tenho algumas dicas que gostava de partilhar, mas acho que reservava para a minha segunda participação. Muito bem. Então agora eu passaria a palavra ao Pedro Simões, que nos vai falar um pouco também da analítica, ou seja, para nós, se nós temos vendas, temos que pensar em analisar, em dados estatísticos e analisar. O Pedro, na sua experiência, na sua agência digital, tem trabalhado em diversos projetos e por isso penso que nos pode dar um contributo nessa área, não é, Pedro? Exatamente. Desde já quero agradecer o convite que o Vasco me fez. Também a toda a equipa do Marketing Digital 360 pelo excelente trabalho que está a fazer a nível de criação de conteúdos. As pessoas que nos ouvem lá em casa, amigos, colegas, profissionais, e também aqui ao painel, que realmente é pessoal da pesada, pessoal que está ligado constantemente e que está, como eu, a aprender, porque a vendas e analytics é uma coisa que dava aqui não só para fazer aqui quase 24 horas em direto, mas a gente não aguentava, certamente. Relativamente, a menos que houvesse ação de leitão pelo meio, claro. Exatamente. Relativamente à questão que colocas, relativamente nós temos trabalhado com alguns projetos bastante interessantes. Alguns variam consoante o investimento que é feito, consoante a equipa e o timing que temos para o fazer, mas tem sido interessante poder analisar alguns dados. Temos desde a área da saúde, a áreas de formação, até eventos a nível nacional, que neste momento já não se podem ser considerados eventos nacionais, são mesmo eventos internacionais, como também já trabalhámos campanhas autárquicas, e isso para nós também tem servido para nós aprendermos um pouco que só fazendo e só analisando conseguimos medir exatamente qual é o público e onde é que as pessoas estão. É verdade que as pessoas estão maioritariamente no Facebook, mas também existem outras redes sociais, e por isso é que nós estamos aqui a comemorar este grande dia mundial das redes sociais, porque existem outros canais que servem melhor para algumas empresas, para outros ramos de negócio, mas isso cabe também ao profissional de marketing dentro da empresa ou subcontratando a uma agência para também fazer esse plano e definir a estratégia nos diversos canais. Agora, passando a palavra aos meus colegas, nós todos aqui medimos a nossa marca pessoal, eu pelo menos o faço, o impacto que ela tem, junto com os dois que seguem. A nível das empresas, também temos seguido
o que é que as pessoas falam da marca, e neste momento posso falar um pouco também sobre o evento neste momento que vai decorrer, que é o Agitagra, em que acompanhamos ao minuto, em real time, tudo o que está a acontecer, todas as fotos são publicadas com, seja no Instagram, seja no YouTube, seja no Flickr, tudo é medido e todas elas vão fazer parte de um álbum que é criado, que são as fotos dos visitantes, dos turistas, das pessoas que estão constantemente a partilhar fotos do Agitagra, porque é um evento que vive essencialmente do conteúdo visual. Muito obrigado, Pedro, pela tua introdução. Entretanto, aqui no YouTube já temos aqui algumas questões que vamos voltar aqui daqui a pouco para colocar aos oradores. Entretanto, passo a palavra ao Paulo, que nos está a falar da Colômbia e é a pessoa certa para nos falar de conversão de vendas. E apesar de estarmos ouvindo mudar das redes sociais, ele vai fazer a comparação, vai falar um pouco em que medida que as redes sociais convertem mais ou menos em relação a outros meios tradicionais que se calhar nós achamos que é menos importante e que continuam a ser muito efetivos. Não é, Paulo? É, sim, senhor. Primeiro que tudo, Vasco Marques, muito obrigado por este encabeçar deste evento e trazer-nos todos juntos um bocadinho. Às vezes somos profissionais que, visto que trabalhamos na parte mobile, na parte de internet e tudo, trabalhamos muitas vezes à distância, mas isto traz-nos um bocadinho mais perto, não só dos nossos colegas, né, a nível internacional, mas também do público e das empresas que ainda fazem uma transição para este mundo, que é o mundo digital. Gostava de dizer aqui alguns dados interessantes para abrir um bocadinho, a partir do macro, para ir para o micro, para o específico, e aproveitar estes 3, 4 minutos agora de conversa. Gostava de vos dizer, em sequência daquilo que o Rui também estava a apontar, que se o dinheiro investido na internet fosse um país, ou seja, se considerássemos o dinheiro investido como PIB de um país, este ano a internet passa a ser o maior país do mundo. Portanto, é de considerar para qualquer dos nossos colegas da parte da internet ou da parte do marketing que a internet é um mundo que já ultrapassa qualquer país ou qualquer economia. Segundo ponto interessante é que eu gostava de separar porque realmente o trabalho, se calhar faço aqui uma breve introdução no que trabalho agora, numa das empresas onde estou, é um e-dealer, portanto, alguém que representa na parte digital, ou seja, online, mobile, juntas, 100% em performance de venda instalada, em muitos casos. Portanto, o modelo de negócio é intensive capital. Nós investimos de forma a acreditar que o ROI vem através da venda. Então, há muitas empresas por onde passamos, todos nós, que eu queria separar o seguinte. Gente. Fala-se de vários tipos de venda, em vários canais dentro da internet, não é? Seja o e-commerce, o e-commerce do Facebook ou outros. Mas é importante separar que muitas destas empresas juntam este investimento entre uma área com um peso de publicidade, branding, conhecimento, awareness, mais venda. Se nós só avaliarmos a parte da venda como operação que deve dar economicamente positiva, pois existem relativamente poucos setores que são rentáveis 100% na parte do CPA, ou seja, custo por aquisição ou custo por ação. Pronto, e basicamente o que é que eu queria dizer? No mundo existe uma estratégia que é a melhor estratégia em termos de conversão, sem dúvida, é cerca de superiormente 10 vezes melhor que muitos outros, é a estratégia pull, ou seja, de atração, e esta só é conseguida através dos motores de busca. O grande mundial seria o Google, não é? Pela parte de busca. E depois também nos restam outras estratégias, que são todas as outras push, em relação a email marketing, a display, a afiliação, a todas as outras que devem ser medidas. Agora, finalizando com aquilo que o Vasco começou, se as redes sociais são ou não, ou a parte mobile, por isso temos aqui um digno representante, o Rui, connosco, se são rentáveis de CPL a CPA, hoje é uma dúvida que temos, ou seja, os testes que temos feito na multinacional onde estou, em alguns países, é que infelizmente ainda não entram dentro da capacidade económica, da viabilidade económica, quando se analisa 100% à venda. Se somos uma empresa grande como a Control Freak, então o peso que deve ser medido é uma parte publicitária e outra parte
Eu terminaria por aqui, mas sobre, muito bem, sobre muito aquilo bem. Que quiserem para entrar. Obrigado pelo enquadramento, Paulo. E agora passaria a palavra à Célia Simões, e neste caso eu queria que ela pudesse fazer uma abordagem em relação ao lead generation, portanto, à geração de leads. Quais são as boas práticas, como é que isso pode ser feito, se o email marketing continua a ser das melhores formas para o fazer, que outras é que existem e o papel de social media no meio disto. Ok, muito bem. Obrigada, Vasco, e queria agradecer sobretudo a ti, que tens a capacidade de organizar estes grandes eventos. Hoje tive a oportunidade de acompanhar durante toda a tarde o evento e posso dizer que foi um dos melhores que eu já assisti até hoje online, ainda por cima neste Dia Mundial das Redes Sociais, e não é por acaso que temos bastante gente a acompanhar-nos durante o dia. Por outro lado, e pegando agora no tema que tu disseste, temos tido oradores de referência durante o dia todo. Agradeço também o facto de estar aqui num painel entre amigos, e onde os temas em cada um de nós trabalha estão todos eles muito interligados. Ou seja, durante o dia de hoje falou-se muito sobre redes sociais e a forma como devemos e bem trabalhar as redes sociais, mas por outro lado acho que mais importante ainda do que isto tudo é nós sabermos como é que temos a capacidade de poder captar pessoas para fazerem parte dessas redes sociais. Ou então o contrário, que essas pessoas que estão nas nossas redes sociais façam parte da nossa, de uma nossa base de dados. Porque essa base de dados ou são nossos clientes ou vão ser potenciais clientes. E, portanto, é isso que mais cedo ou mais tarde se vai concretizar em negócio. E é isso que as marcas, no fundo, procuram. É a visibilidade para, posteriormente, terem negócio. E para que isto aconteça, tem que haver também uma interligação entre aquilo que é online com aquilo que é offline. E vou utilizar um termo que o Paulo Nogueira costuma utilizar muitas vezes, que é conseguirmos aqui o encontro destas duas coisas, que é o inline. E para captarmos essas bases de dados, eu se calhar começava pelo online, mas só em termos de apresentação, porque obviamente todos os canais acabam por ser importantes. Na parte online podemos, por exemplo, captar registros com o pretexto de entregarmos um catálogo e direcionar esse catálogo para o e-mail da pessoa. Nesse sentido, vamos ter que solicitar o e-mail da pessoa para que ela entre na nossa base de dados. Podemos fazer através do registro no próprio site, através de registro em blogs, estes temas já foram batidos também esta tarde, através de clubes de fidelização, que podem estar também linkados ao site ou não, através da subscrição das newsletters, a oferta de descontos, e aqui destaco o facto de haver a oferta de alguma coisa, portanto existe aqui um incentivo para que a pessoa se registre. Cria-se logo a partir de uma boa relação com a própria marca e também durante o processo de compra, ou seja, a pessoa já pode inclusivamente fazer parte da base de dados, mas eu quero aumentar essa segmentação, então durante o processo de compra e consoante aquilo que ela estiver a comprar, eu ir acrescentando campos à medida que ela faz a compra, onde essa pessoa me possa dar mais dados sobre o seu perfil e, portanto, conseguir depois futuramente encaminhar-lhe ações de email marketing ou de outro tipo de canais mais direcionados. Posso, por exemplo, também colocar vídeos online e antes das pessoas verem o vídeo solicitar o e-mail para que o vídeo possa, por exemplo, ser enviado ou outros dados e utilizar, de facto, as redes sociais para captar registros, não só para criar essa relação com a marca, mas também para captar registros, com a colocação de breves formulários e também com a oferta e a divulgação dessas ofertas no Facebook e a divulgação dos próprios links para que as pessoas se possam registar. E depois, no fundo, fazer uma integração com todas as redes sociais e com os motores de busca e criar, por exemplo, o link building. Um outro ponto que eu acho que também acaba por ser muito importante, porque chega a muita gente e também chega de uma forma personalizada, é nós, quando enviarmos e-mails, na nossa assinatura do e-mail, poder colocar, por exemplo, apenas duas palavras a dizer, as melhores ofertas e um link para que as pessoas possam clicar nesse link e inscreverem-se para receber essas ofertas. É apenas mais uma sugestão. Depois, e pegando aqui também um bocadinho naquilo que o Rui Castro falou, as aplicações mobile, obviamente, são muito importantes.
quase 80% das pessoas abre os e-mails no mobile, navega na internet através do mobile, e é muito importante que todos estes formatos estejam preparados para mobile. E depois também no offline, portanto, termos a capacidade de dar formação às pessoas que estão a trabalhar no ponto de venda e elas na recepção conseguirem captar ou preencher formulários de inscrição ou captarem a informação acerca de quem acabou de, enfim, de fazer uma compra ou até mesmo de pedir algum tipo de informação e que se veja que há interesse em comprar algum tipo de produto. Um outro ponto muito importante para a captação de dados, que muitas vezes também acaba por ser esquecido, e que é um ponto estratégico, porque existe um contacto olhos nos olhos com o potencial cliente, são as feiras. Muitas vezes as pessoas estão em stands, pode não haver a disponibilidade imediata de conseguir captar os dados, mas era muito importante que nas feiras as pessoas tivessem um pequeno formulário que preenchessem e conseguissem assim inserir essas pessoas que nos visitam nas feiras a fazer parte da nossa base de dados. E depois, além do ponto de venda, também na altura em que a pessoa faz a compra, portanto, estamos na caixa a fazer o pagamento e poder-lhe perguntar se a pessoa deseja receber as nossas ofertas ou não, entregamos o talãozinho e o talão vai já com a indicação a dizer a partir deste momento irá receber as nossas campanhas no seu e-mail, etc. Depois fazer também campanhas para captação de registros através de terceiros. Há empresas, como é o caso da AdSalsa, que o fazem muito bem, porque é uma empresa que é líder no mercado, a captação de dados, de registros, para o aumento das bases de dados dos seus próprios clientes, através de ações de corregisto e muito bem qualificadas, ou através de ações de sponsorização. Depois destacava, portanto, dei aqui alguns exemplos durante esta primeira parte, só para terminar, porque não me queria alongar muito, também já dado a hora, que os formulários são de facto muito importantes, mas que devemos ter especial cuidado em não os tornar muito extensos, porque obviamente as pessoas cansam-se de preencher formulários que sejam muito longos. Devemos sempre identificar em cada formulário porque é que estamos a solicitar aquele dado, oferecer um incentivo, como já disse, dar visibilidade, sobretudo online, a esse formulário, portanto, quanto mais gente preencher o formulário, melhor, obviamente estamos a tratar de aumentar a nossa própria base de dados, e estimular também com a criatividade e com a imagem da própria empresa. E, sobretudo, nunca comprar bases de dados externas, eu acho que isto é um ponto essencial, porque não sabemos, obviamente, quem são esses registros, desde quando é que esses registros estão naquela base de dados, com que frequência é que eles são atualizados, quem é que os atualizou, que direitos é que aquelas pessoas têm, qual foi o retorno, ou qual vai ser o retorno das mensagens que vamos enviar, portanto, tudo isto é muito importante. E depois, obviamente, a proteção desses dados. Quando nós tivermos, ou quando iniciarmos esta captação, convém que a base de dados esteja inscrita na Comissão Nacional da Proteção de Dados, aliás, foi um dos pontos referidos já esta tarde pelo André Novaes de Paula. Convém um problema frequente, de facto. Muito, muito, muito frequente. As pessoas acabam muitas vezes por dizer, enfim, alegar muito ao desconhecimento, porque não tinham conhecimento de que era necessário ter a base de dados registada. Como muitas vezes se vê grandes marcas a fazerem captação de registros de uma forma incorreta, onde, por exemplo, captam através do site, mas o site não tem uma política de privacidade. Portanto, eu estou a dar os meus dados a uma empresa e, no fundo, eu não sei o que é que a empresa vai fazer com esses meus dados. É muito importante que eu concorde com essa política de privacidade quando estou a ceder os meus dados para que eles possam utilizá-los. Depois, além disso, temos também a nossa Associação de Marketing Direto, que em Portugal funciona muito bem e que nos pode dar todo o apoio relativamente enfim, qualquer ajuda legal que se possa solicitar nesse âmbito. E seguramente que nós tendo a capacidade de recolher estes dados desta forma e conseguirmos captar estes dados, estamos a falar de vários canais, portanto, conseguir captar de um mesmo registro o seu e-mail, o seu telefone ou o telemóvel e a sua morada, conseguir captar a data de nascimento e um código postal, por exemplo, conseguimos fazer já bastantes campanhas de uma forma segmentada, já conseguimos com a idade, portanto, segmentar por a idade ou com a data de nascimento segmentar por idades e direcionar uma campanha, como podemos, através do código postal, segmentar geograficamente e direcionar uma campanha de uma forma geográfica. Se o fizermos desta forma, seguramente que as campanhas terão maior conversão. Eu posso-vos dizer, por exemplo, num caso prático,
A Ernst Seguros fez uma campanha de email marketing há uns tempos, e nós obviamente testámos essas campanhas enfim, de várias formas, no email marketing, umas vezes com criatividades diferentes, outras vezes com links diferentes, outras vezes com landing pages diferentes, e testámos de várias formas, e de facto atingimos um resultado que eu considero brutal no email marketing, que foi atingir uma taxa de abertura de 60%, apenas porque fizemos um envio cujo assunto dizia o seu automóvel termina o seguro no próximo mês. E todas as pessoas que receberam aquela mensagem, de facto, terminavam o seguro no próximo mês, porque a base de dados estava segmentada e o assunto, que é logo aquilo que a pessoa contacta visualmente quando recebe o e-mail, captou a atenção e houve, obviamente, muita gente a entrar em contacto com a N-Seguros nessa altura, e foi uma campanha com bastante sucesso, porque obviamente foi bem segmentado, a base de dados tinha todas estas características, obviamente, estava legalizada, os registros tinham sido captados da forma correta, e a taxa de abertura foi estrondosa, não é? Porque 60% não é uma taxa de abertura que se consiga todos os dias. E depois porque, obviamente, o assunto foi aquilo que chamou a atenção de quem recebia as mensagens. E, portanto, depois de conseguir este relacionamento com a base de dados, portanto, saber o que é que eles compram da nossa marca, qual é o segmento que compra mais o meu produto, quando é que compra mais, quais as alturas do ano em que cada uma das pessoas compra mais ou que cada segmento compra mais, quem compra com mais frequência, quem está há mais tempo com a minha marca, qual é o momento da vida de cada registro que compra com interesse os meus produtos. Vamos imaginar que há alguém que comprou alguma coisa para um recém-nascido, se calhar era importante, e já esta tarde também foi dado aqui um exemplo do Montepio, de uma campanha do Montepio que estava direcionada a crianças. E, portanto, se há alguém que compra um produto para um recém-nascido, se calhar era importante irmos acompanhando a vida desse recém-nascido e irmos oferecendo produtos que estejam relacionados com o evoluir da data da criança e das necessidades dessa criança. Seguramente que assim não perdemos um cliente e vamos criando uma relação também com ele. E depois saber também quais são as características comuns dos clientes que geram 80% da minha faturação. Se eu te souber todos estes dados, seguramente que vou definir melhor a minha estratégia e conseguir melhores resultados. Falando sempre com as pessoas certas, com a campanha direcionada, utilizando uma linguagem que o meu público-alvo entende e que se vêem relacionados com essa mensagem. Isto creio eu que é muito importante. Para terminar e para resumir tudo isto que eu disse, e tudo isto que eu acabei de falar, acho que se pode enquadrar numa regra que eu chamo dos 3 C's, que é captar, cultivar, fazer com que compre, crescer essa base de dados e voltar novamente a cultivar. Portanto, captar, cultivar, comprar, crescer e cultivar novamente. Célia, pronto, vou-me embora. Tu deste excelente, fizeste um checklist super profissional com pormenores, com pequenos pormenores muito importantes, que aconselho que as pessoas tenham em consideração, de facto, destas orientações excelentes. Aliás, como te vi também, estivemos juntos numa plantação na Figueira da Foz, aliás, com o Rui também que está aqui, e de facto fazes uma apresentação suficiente e objetiva, muito bom, muito obrigado. E agora, eu vou colocar uma pergunta ao Paulo. Paulo, tenho aqui uma pergunta que acho que a pessoa certa para responder és tu. Vamos a isso. Ora, eu já estou a passar, ok, já está a apresentar. Vamos ver se eu consigo encontrar. Cá está. O João Pedro Ramos faz aqui uma pergunta que eu acho que é importante falares um bocadinho sobre isto, que é, tens ouvido falar muito no funil de vendas. Como é que isto funciona? O que é que devemos fazer? Há amadorismo nisto, com certeza. Como é que é mais eficiente? O que é que a tua experiência fala sobre isto? Eu primeiro que tudo, ao João Pedro Ramos, um abraço também. João, espero que possa responder da melhor maneira a isto. Como sabes, o tempo aqui vai ser escasso, mas vamos tentar ser a forma mais completa possível. Então, Vasco, sim. Realmente, por incrível que pareça, em grandes empresas, muitas vezes grandes multinacionais, onde já tenho passado internamente ou externamente como consultor, vejo que há amadorismo nisso. Mas eu diria, eu não sei se lhe vou chamar amadorismo ou pouco madurismo, digamos assim. Eu prefiro optar pela outra, pela segunda, pelo pouco madurismo, porque de facto
existem vários grandes gestores, ou seja, gestores de topo, que ainda não estão confortáveis com o mundo online. E pessoas que hoje têm 10, 14 anos no online, são as pessoas que realmente sabem mais disto, não é? A nível mundial. Então, sim, primeiro que tudo é entender que existe um conceito chamado funil de vendas, ok? Que o funil de vendas não começa sozinho, vem do funil de captação, ok? E antes do funil de captação existe uma estrutura de custos, ok? Então, eu diria que para que a gente possa entender um bocadinho isto, existe. Primeiro temos que saber qual é a nossa estrutura de custos e proveitos. A seguir temos que ter um funil de captação, medir bem que meios podemos utilizar. E a seguir sim podemos falar num funil de vendas e na parte final do funil de vendas. Agora, dependendo do teu produto ou serviço, João, é importante que faças um bocadinho de reverse engineering, ou seja, vê qual é a margem que o teu produto liberta, margem líquida que o teu produto liberta, e vê até que ponto consegues vir da estrutura de custos que estás a fazer de venda para a estrutura também do funil de captação, quanto é que vais pagar aos teus meios, okay? E neste painel tens gente muito interessante em relação a meios, por exemplo, a Célia é a minha fornecedora e muito boa fornecedora em vários países, e por isso também eu sei que conseguimos controlar aqui um CPL, até chegar a um CPA. Quando, se estiveres muito, muito familiarizado com estes termos, então podemos entrar um bocadinho mais em detalhe, entender qual é o produto, ver qual é a procura orgânica que o teu produto ou serviço tem, se a marca investe em mais do que um meio, ou seja, para nós, Leads for Sales é muito importante saber se a marca investe nos canais online, mas também nos canais offline. E, portanto, esta sinergia que a Célia falou há pouco do inline, e que, de facto, eu até já dei aulas nas faculdades, é a sinergia que nos permite saber que se eu invisto na televisão, isto também tem um impacto na minha parte orgânica no Google. E se tiveres que escolher um meio, como o primeiro meio para testar, escolhe sem dúvida o Google AdWords. Porquê? Porque ele é o único meio proativo, ou seja, que o teu público está à procura, é uma estratégia pull e não é uma estratégia push, onde tu vais gastar mais tempo, mais dinheiro, mais recurso e terás menos conversão. Só para terminar, Vasco, na nossa estratégia a nível mundial, as métricas são muito semelhantes. Na parte final do funil de conversão, e para concluir, 70% das nossas vendas são Google AdWords. E são 50% destas que são a marca. Portanto, se não tiveres marca e se não tiveres uma opção via pool, então mede bem o que é que vais fazer, porque perde-se muito dinheiro em muitas destas situações, mas também para quando se começa a ganhar é algo interessante. E hoje falamos muito de vendas e da parte da viabilidade económica. Portanto, não sei se respondi da melhor maneira, mas com muito gosto. Sim, minha opinião, respondeste muito bem, de qualquer modo, no chat do YouTube, podem continuar a conversa eventualmente, se for necessário. Entretanto, antes de passar a uma questão para os próximos convidados, eu queria vos mostrar aqui o nosso tech board. Tem aqui imagens muito interessantes, portanto, que estão a partilhar. O Pedro Simões, antes de começarmos o Hangout, partilhou, tirou fotografias e partilhou. E, portanto, cá está. Várias fotos. Sou o único com uma cara séria, pá. Boa, Pedro. E está, ficou muito engraçado. Temos aqui mais algumas fotos. Vai para uma moldura. Vocês todos já têm citações. Vamos ver qual foi a citação escolhida. Vamos ver. Vamos começar pelo Rui. Vamos ver. Existem previsões que indicam que só nos Estados Unidos o e-commerce será responsável por 108 mil milhões de dólares no volume de negócios. Foi a citação atribuída ao Rui. Muito bem. Rui, ia-te perguntar se concordas, mas se disseste, tens de concordar, pelo menos. A partir da concorrência. Muda a opinião, porque não muda, não é? Depois, o Paulo diz-nos, se o dinheiro investido na internet fosse um país, este ano a internet passaria a ser o maior país do mundo. Boa, é verdade. A Célia. Célia, também tens uma citação. Diz, tem de haver interligação entre o online e o offline. E depois, temos aqui do Pedro Simões.
qual é a situação? Todos devemos medir e analisar a nossa marca pessoal. E está, até está com uma expressão bastante pensativa, não é? É, retrospectivo. Com bastante profundidade. Isto é muito mais para além do que está aqui nestas linhas. Pronto, tem aqui muito mais imagens, podem acompanhar no Tagboard, podem continuar a partilhar. E ainda estamos muitas pessoas a ver-nos em direto. Eu gostaria também, para terminar, colocar ao Pedro e ao Rui aqui duas questões. A Célia já fez uma abordagem de tal maneira que já tem perguntas e respostas, tudo incluído. Eu passaria ao Rui e faço uma, eu acho que há uma confusão muito, muito frequente nas empresas entre site mobile e aplicação. De repente as empresas acham que todas têm que ter uma aplicação, têm que investir numa aplicação, que pode ser um investimento bastante considerável, e agora, ramificando, que é no marketing digital, as empresas acham que têm que criar aplicação e, se calhar, não se lembram, têm que fazer um site mobile primeiro. Exatamente. Mas, ramificando aqui a área de vendas online, o que é que tu achas em relação entre ter um site mobile, ou seja, uma loja mobile, otimizada para mobile verdadeiramente, versus site tradicional não otimizado para mobile, e isto tudo versus aplicação que permite vender produtos? O que é mais importante? Quais são as prioridades? Que caminhos devemos seguir? Eu acho que foste bater exatamente naquilo que eu tinha preparado para concluir a minha intervenção, que era de uma forma muito sintética e incide precisamente sobre isso. Há uma grande, como dizes, uma grande confusão neste momento. As pessoas são bombardeadas de todos os lados e o apelo do desenvolvimento de aplicações, só porque sim, é muito grande. E é uma boa forma de gastar muito dinheiro, de deitar dinheiro porta fora, se for feito de uma forma menos planeada. Aquilo que eu tinha para deixar como dicas a este nível é que, antes de tudo, tenham um site mobile friendly. Seja ele responsivo ou pelo menos amigável. É o primeiro de todos. Muitas empresas não tem isso, por incrível que pareça, não é? Não tem site. Exatamente, não é? Exatamente. E quando eu há pouco falava da integração do website com as redes sociais, referia-me numa primeira instância a isso mesmo. Depois vem os conteúdos, a gestão dos conteúdos, toda a outra estratégia que tem que, obviamente, ser pensada e bem ponderada, e tudo aquilo que a Célia disse há pouco, de uma forma brilhante. Toda essa integração tem que ser muito bem pensada e implementada, mas se depois a estratégia for toda desenvolvida, mas no fim da linha o site for um site que não está minimamente preparado para dispositivos móveis, quer dizer, morre tudo na praia. E isto acontece muito mais do que se julga. Muito mais do que se julga. Temos muitas empresas, lamentavelmente, a cometer este erro. De qualquer forma... Desculpa, Rui, interromper. Isso liga muito bem aos assuntos tratados pelos outros oradores, da questão das landing pages, da geração de leads. Exatamente. Se o mobile não existir, é como disseste, morremos na praia porque as pessoas estão todas a navegar no mobile. É uma realidade incontornável e que ninguém pode ignorar neste momento. Uma boa parte dos acessos às redes sociais e à internet por arrasto é feito em dispositivos móveis. Portanto, não é sequer uma tendência, é uma realidade, e que, se for ignorada, pode ser um erro crasso. Para terminar, e ainda assim, eu não desvalorizo completamente as aplicações mobile, porque realmente podem ser muito úteis, e da minha experiência tenho que realmente pode ser uma ferramenta muito importante na operação comercial, é um canal dentro de outro canal, do meu ponto de vista, e era a recomendação que eu deixava, a adoção de aplicações mobile que permitam e-commerce. Atenção, eu acho que isso que é muito relevante, deverá ser um caminho a seguir para o futuro. O que, obviamente, percorrendo as etapas todas que antecedem de uma forma consistente. Porque depois, no fundo, e se tudo for integrado também as aplicações mobile, pode não digo que faça sentido para todos os tipos de negócio, mas em alguns setores a aplicação mobile pode fazer muito sentido. E pode ser uma forma de diferenciação. E estas eram as três dicas que eu deixava nesta perspectiva do e-commerce e do e-commerce. Muito bem, Rui. Muito bem, muito obrigado. Foi muito relevante e acho que sim, fez este tema muito bem. Mas antes de fechar, acho que há aqui um pormenor muito importante ainda na analítica, que queria passar a palavra ao Pedro. E gostaria que... ele enviou-me umas imagens, que e muito bem, e eu gostaria de...
o Pedro, eu vou passar aqui, talvez seja mais fácil para ele explicar e ver. Pedro, eu estou a mostrar aqui imagens, portanto tem aqui a primeira. Ok. E não sei se era esta que querias que mostrasse, portanto eu vou abrir... é uma delas, tem várias a decorrer. Isto aqui é um print screen das estatísticas do Facebook, correto? Isso é de uma campanha de Facebook Ads que está a ser feita. Portanto, estão a ser feitas várias, desde respostas a eventos, portanto, há vários modelos, de, como sabemos, de formatos de anúncios no Facebook que é possível fazer, e um dos formatos que escolhemos, portanto, foi a interação com uma publicação, outra foi a divulgação de um vídeo que depois vai obrigar a subscrever o canal do YouTube, outra foi relativamente à parte dos gostos da página. A que estamos a ver tem a ver com uma interação de uma publicação que penso que foi uma divulgação do vídeo promocional do Agitagna, um deles. Portanto, estamos a divulgar dois. Portanto, esses são os resultados neste momento que está a ser feito. Exatamente, esses são dos gostos da página, portanto, é uma campanha que está direcionada, o evento é a nível nacional, mas também não só. Há uma campanha que não está aí, que está direcionada para alguns países que eu sei que traz muitas visitas, portanto, eu, através das estatísticas do Facebook, percebi quais são os países e visitantes que querem vir à Águeda. Posso dizer que está a ser feita uma para a Rússia, está a ser feita para o Canadá. Olha, aqui uma coisa interessante, que é, com esta campanha, tu conseguiste 2.004 gostos, certo? Exatamente, Um custo médio por gosto de 4 cêntimos, o que é excelente, não é? Pois, exatamente, é um custo, o ROI dessa campanha é muito bom. Qual foi aqui o truque que tu utilizaste? Segmentação? O que é que foi? A nível aí dos gostos não houve muita segmentação, porque como é um evento, não... interessa a todos. Aqui houve também a atenção ao copy. Atenção ao copy e às imagens. Estamos a falar de 7 imagens diferentes do copy. Se eu mostrasse essas imagens, até era interessante, porque íamos aqui dizer qual é que resultava mais e eu tenho a certeza que iam errar. Quase todos. 90% iam dizer isso é que... Por acaso não temos aqui essa imagem, pois não? Não, eu tenho da campanha, depois, só da campanha. Se por acaso essa informação não for sensível, se puderes publicar, pode ser interessante para partilhar, porque aprendes muito com essas experiências. Sim, eu quando fui ao Google Partners recentemente na inauguração, a Life for Digital, percebemos também de quem estava, também fez uma questão muito pertinente, que às vezes é metade é feeling e outra metade é sorte. E realmente aqui também nós temos aqui essa noção que 7 imagens, que aquela vai resultar melhor. Nós testámos com 7 imagens, e realmente foi surpreendente aquela que nem sequer tinha o formato de anúncio, foi a que resultou melhor. Olha, e agora tenho aqui uma outra imagem que foi anúncios para aderir ao evento. Exatamente, nós criámos um evento e criámos uma hashtag específica para o evento, que chama-se Já Só Faltas Tu. Portanto, há a hashtag hoje tagda e há só para o evento. De forma as pessoas a tentar cativar as pessoas, mais amigos, porque isto é o passa-palavra, o evento. E o evento tem crescido, esse evento tem crescido muito, muito, muito grande. Aliás, nós criámos lá uma pergunta, o evento é um evento que dura 23 dias, quantos dias é que tu vais? E as respostas são imensas, das pessoas a publicar lá no evento. Temos aí também uma outra, que é do Bit.ly, que é uma ferramenta que eu recomendo muito, porque é o que eu digo, as ferramentas estão lá, estão disponíveis para todos, não há desculpa. Basta às vezes estar atento também a estes hangouts, a estas iniciativas, para poder perceber que existem ferramentas disponíveis online e que nos podem ajudar bastante. Esta ferramenta é gratuita, mas faz aquilo que há anos que nós gostaríamos que ela fizesse. Só de colocar um link para o programa, que é o que está aí, se puderes passar outra vez, Vasco. O link anterior, não é? Anterior, a do Bit.ly, do Bit.ly. Outra coisa. Espera aí, tenho que fechar. Tenho que ir outra vez. Portanto, tu queres anterior ao Bit.ly, não é? Não, a do Bit.ly. A do Bit.ly era a que estava. Exatamente. Esse foi criado, penso eu, há 2 dias. Esse Bit.ly. Tu tiveste 719 cliques, consegues medir e consegues ver imensa informação. Tipo, sim, eu consigo saber quais foram os países de onde clicaram, portanto, 90% foram em Portugal, mas depois consigo saber quais foram os países que realmente estão interessados nesse programa e querem vir cá. A tua conclusão foi quem clica está interessado e, portanto, conseguiste perceber que zonas geográficas do país ou fora do país estão mais interessadas no evento e isso para ti é bom para a segmentação. Exatamente. Uma nota essencial, que o objetivo também disso foi captar o tráfego para o novo website da Câmara Municipal, que foi lançado recentemente. E eles criaram também um conteúdo específico para a página do Agitagda. Ou seja, matámos dois coelhos num só. Não só divulgámos
o programa no Agitagda, como criámos um Bit.ly e sabemos quantas pessoas clicaram no programa, como sabemos quantas pessoas visitaram a câmara, e depois ainda se conseguimos saber, porque tem lá os botões das redes sociais na página, que a maior parte das páginas que sabemos na web não tem, tem lá os números que as pessoas clicaram nos gostos, quantos shares têm, quantos tweets têm, portanto há aqui uma série de dados que podem ser trabalhados não só para criar outras campanhas específicas. Por exemplo, eu posso dizer que está a ser feita uma campanha de TrueView no YouTube, especificamente para o mercado espanhol, que é o vídeo promocional do Agitag. Está a ser feito. Muito bem, portanto, muito bem. Outra questão que eu queria só recomendar, três outras duas aplicações, neste caso ferramentas. O Likealyzer, que utilizo para medir a concorrência e a minha própria marca pessoal, como também o que é que está a acontecer relativamente, por exemplo, seja de camarárias, seja parte de serviços, é uma excelente ferramenta gratuita que permite aqui nós tirarmos alguns dados interessantes e perceber o que é que estamos a fazer bem e o que é que não estamos a fazer bem. Não nos dá tudo, mas já nos dá grandes insights. Outra ferramenta que eu recomendo é o Agora Pulse, que recentemente até a Ana Mendes, que esteve aqui a participar, é uma das representantes em Portugal. A ferramenta é muito boa, tem alguns extras gratuitos que podem ser testados, e se realmente as pessoas virem que aquilo está a trazer uma mais-valia para a empresa, recomendo que se faça o investimento, porque vale a pena. Mas é como tudo, depende do ramo de negócio, depende para quem estamos a falar, depende se temos equipa para medir constantemente e se realmente as empresas depois também, com os dados que nós damos, se trabalham, porque há um problema que é este. Muitas das vezes nós mostramos os dados, os relatórios, mas depois fica tudo ali, ok? E não vale a pena a gente estar a criar os relatórios, o material todo, está ali tudo, que é um trabalho espetacular, e depois fica tudo ali. Não vale a pena trabalhar assim. Mais vale trabalharmos com menos investimento ou com menos recursos e fazermos as coisas menos, se calhar menos profissionais, mas as que fazemos, temos que as fazer bem. Pronto, queria recomendar essas três aplicações. Uma nota só, relativamente ao Google Analytics, também tivemos aqui uma questão, que é, nós conseguimos saber, através do Facebook, quantas pessoas foram parar ao programa, ao evento, conseguimos saber do evento, conseguimos medir, colocámos um valor de conversão. Qual foi a percentagem das pessoas que foram ter ao site ver o evento através do Facebook? Foi a maior, com certeza, não é? Estou a dizer quase 45%. Agora não sei, não tenho aqui os dados, mas 45%. YouTube, porque apostaste no YouTube forte com publicidade, não é? Sim. Ainda não está em atenção, ainda não está totalmente ativa. Estamos a desenvolver ainda a campanha. Muito bem. São okay. Dados interessantes, sem dúvida, o analítico, que ajuda a cruzar essas métricas todas. Pedro, muito obrigado. Obrigado. Eu gostaria só de voltar aqui novamente à nossa página de evento, aqui no nosso chat. Nós estamos a terminar o nosso painel e a terminar o evento. Em grande, com um tema interessantíssimo. Eu gostaria só de relembrar que, portanto, todos os vídeos estão disponíveis no nosso canal do YouTube, martindigital360.net/YouTube, portanto, estão aqui já todos os vídeos disponíveis, é só vir ao canal. Ou, se preferirem, podem vir ao site socialmediaday360.com, também já estão cá os vídeos todos, ou mesmo o nosso Facebook também tem a informação toda. Podem rever todo o evento, já, a partir deste momento. Podem no comentar, podem no partilhar, agradecemos também, subscrever o nosso canal. No Tagboard continuam a chegar-nos aqui mais imagens e mais comentários. Também quem quiser ver, tagboard.com/smd360 pode ver, nós vamos partilhar o link também. Portanto, é um registro interessantíssimo. Para concluir, resta-me agradecer ao Rui Castro pelo tempo que dedicou, pela sua partilha de conhecimento, foi muito interessante. Obrigado. Ao Pedro pela sua experiência. Acho que eu ia só te pedir um favor. Acho Sim. que ainda não foi feito, portanto, nós temos que marcar, este painel tem que marcar a diferença. Eu vou tirar aqui uma selfie, hein? Eu vou virar aí para o ecrã. Olha, excelente ideia, excelente ideia. Vou virar aqui para o ecrã. Pode tirar uma selfie em tempo real. Espera aí, a ver se eu consigo tirar esta qualidade. Todos a fazer like? Tudo like. Tá, like. Tá, Pedro, conseguiste? Mas tens que mandar o teu direto. Olha, Pedro, como é que se chama uma selfie a um evento em direto? Temos que dar o nome a isso? É uma live selfie. Eu registava já a marca. É uma Angie. Uma live selfie. Ora, live... é uma live. Live selfie. Uma selfie. Olha, eu posso registar a marca. Eu já tenho a Live for Digital, não voz muito. Exatamente. Conseguiste tirar a selfie?
Consegui. Vou publicar. Então, okay. Vai ser muito popular no Twitter. Vai bater a selfie do... Do casamento. Porque quem é que casou, já não me lembro de quem era, mas sei que era do casamento. Não é? Também não sei. Temos que perguntar ao Ivo. Acho que é do penalti do México. Não. Acho que é do Ivo. Muito obrigado. O Ivo é que publicou isso. Pelo teu obrigado. Obrigado, Vasco. Real na prática e com estes casos que trazes, que é assim que a gente aprende, só com casos e com. Sim, nós estamos a ver, aprendo todos os dias, como se quer dizer, aprendo todos os dias. E eu acho que quanto mais se sabe, nós duvidamos daquilo que sabemos, porque de repente hoje é verdade, amanhã é diferente e é altamente desafiante. As pessoas pensam que o marketing digital é carregar um botão, não, é altamente desafiante porque todos os dias está a evolução e a mudar. E este evento que estamos a fazer em direto é precisamente para ajudar quem está a iniciar ou quem já anda nesta vida há muitos anos, certeza que aprende com todos estes mais de 20 oradores, muito conhecimento. Agradecer ao Paulo, que da Colômbia, que está com um horário de diferença de 4 horas, portanto, eu deduzo que estão neste momento 16. 6 horas. Quanto é que ficou a Colômbia, Paulo? Quanto é que ficou a Colômbia? Ganhou a Colômbia e está aqui, está... Então tens pago, hoje pagas o copo, hoje então, pagas o copo, Paulo. Tem que ser. A minha sorte é estar longe, já não dá para pagar o copo. Isso não é desculpa, isso não é Paulo. Já estava qualquer coisa combinada para hoje e tarde. Isso não é desculpa, Paulo, quando vieres a Colômbia, tens de avisar. Para a gente... Obrigado, Vasco, muito obrigado por tudo e pela participação também. Obrigado, sinceramente. Ok, obrigado. Abraço, saludos da Colômbia. Muito obrigado. E a Célia, muito obrigado pela sua intervenção super profissional e clara, que também nos ajudou bastante nesta área do email marketing, e-mail marketing, aliás, na geração de leads, que passa muito pelo e-mail marketing, mas não só, foi também bastante clara. Muito obrigado a todos. O Vasco, para terminar, só para te agradecer, numa frase muito curta, este tipo de eventos não se devem só fazer só porque é o dia das redes sociais. Como tu disseste muito bem, cada vez mais isto, enfim, a informação está sempre a ser acrescentada, é cada vez mais e nós não conseguimos acompanhar tudo. E aprende-se muito neste tipo de eventos. Tu foste o promotor dele, se calhar lançávamos o repto para que outro como tu ou tu também conseguires agarrar numa iniciativa. Pode ser o dia da selfie, o dia da selfie. Acho que ela lançou uma boa ideia, que é este tipo de eventos, não necessariamente esperar pelo 30 de junho, mas com a regularidade que houver possibilidade de outras pessoas, aliás, eu lanço um desafio claro que as pessoas façam este evento, porque aprende-se também com esta organização de eventos online, acontecem muitas coisas que temos que aprender, lanço um desafio que outros possam fazer, com outras temáticas mais específicas e possam convidar oradores. As pessoas aceitam, a prova disso é que temos aqui profissionais de defesa que aceitam. Deixamos-te ouvir. Vasco, estamos a deixar-te ouvir, Vasco. Deixamos-te ouvir. Time out. Já queres ir descanso, Vasco? Ainda não consegui, à noite ainda é uma criança. Era só mesmo para nos calarmos. Acho que terminou. Um abraço a todos, malta. Tá, um abraço. Um abraço a todos. Acho que agora ainda vou ter uma dose extra. Tchau. Tchau, bem-vindos. Tchau, força, um abraço. Um abraço.